Olá, tudo bem com você, caríssimo estudante? Que bom tê-lo aqui mais uma vez na nossa aula, nossa segunda aula, mais precisamente, não é mesmo? Que coisa boa! Eu sou a professora Irislene, vocês já me conheceram na aula anterior, já nos apresentamos, não é mesmo? Mas é claro, vocês podem me chamar de Prof. Iris sem problema nenhum. Já te adianto que estou muito feliz que você está aqui acompanhando nossas aulas, vai fazer nossas práticas, vai se sentir motivada aí para se movimentar mais ainda, né? E aí hoje nós vamos trabalhar, continuando aquela pegada da aula anterior, hoje nós vamos trabalhar uma temática muito bacana que a gente tem que observar aí os comportamentos humanos, o que que a gente está expressando. Te pergunto, você está expressando coisas boas ou coisas ruins? Seu corpo está muito introspectivo ou está muito expansivo? Seu corpo está comunicando algo singelo, algo muito dramático? O que, que ele está comunicando? Então, nessa pegada, nessa fala sobre corpo, nós vamos falar hoje sobre a nossa linguagem corporal. Você sabia que o nosso corpo, ele fala? Mesmo se a gente pronunciar uma única palavra, nós conseguimos transmitir diversas emoções, diversos sentimentos, diversas falas sem abrir a boca. Você sabia disso? Eu acredito que sim. Você já deve ter observado os colegas aí do lado, você já deve ter observado algum parente, algum conhecido, algum familiar, não é verdade? Vamos ver o que, que tem aí de bom, de interessante nessa aula de hoje? Então dá uma olhada aí no nosso slide. Olha só, nessa aula é a aula 2.1, ok? Então, nós falamos aqui nessa aula hoje sobre a linguagem do corpo na sociedade e no trabalho. Vejam, percebam que isso é muito importante a gente compreender, a gente saber, não é mesmo? Linguagem do corpo na sociedade e no trabalho. Então, a gente começa a olhar esses rostinhos, essas carinhas e começa a se perguntar o que cada uma reflete, o que cada uma quer dizer, certo? Então, vamos lá. Para que essa aula aconteça, nós vamos trabalhar aqui a nossa agenda, a agenda da aula 2.1. Nós teremos o quê, prof? Vou já te falar. Teremos aqui momentos de reflexões sobre a linguagem do corpo na contemporaneidade. Nós também teremos aqui o corpo e a comunicação não verbal na vida diária, ok? Teremos ainda aplicações da linguagem do corpo para uma vida saudável. Teremos também a importância e aplicabilidade da linguagem corporal no mercado de trabalho. E para finalizar, nós daremos aqui algumas dicas de linguagem corporal no trabalho. A gente ainda está naquela pegada ainda do nosso projeto de vida, o que, que a gente está projetando, o que, que a gente está querendo. Então, a gente coloca aqui a educação física à disposição para a gente trabalhar aí várias questões, né? Resolver várias questões aí para melhorar na nossa linha de trabalho, nos nossos projetos futuros, ok? E a linguagem corporal, ela entra aí dentro desse pacote, correto? Tá bom, prof. Mas aí, o que, que a gente vai trabalhar, né, de habilidade? Então, eu te digo que a primeira habilidade será o quê? Identificar a importância e as aplicações da linguagem corporal nas dimensões da vida pessoal, social, cidadã e no trabalho. Você consegue perceber a importância de conseguir fazer essa leitura e conseguir dar esse valor para a linguagem corporal em todas as dimensões do nosso corpo? Então, sobre isso que nós iremos falar aqui na aula de hoje. O que mais, prof. Iris? Então tá, temos também aqui que refletir sobre o uso da linguagem corporal na contemporaneidade, reconhecendo aí o corpo como uma ferramenta de comunicação não verbal no trabalho e para uma vida saudável. A gente consegue perceber toda essa dinâmica, certo? E aí nós chegamos na nossa primeira subtemática, que é o quê? As reflexões sobre a linguagem corporal, sobre a linguagem do nosso corpo na contemporaneidade. Aí eu venho aqui contigo, eu te chamo aqui, peço para deixar esse nosso slide aí de cantinho e você vem aqui comigo, vem conversar aqui comigo, olha que legal. Então, tá, você aí tá sentadinho assistindo essa aula de hoje, como é que tá teu corpo? Teu corpo tá alinhado,
tá bonito, você tá sorridente, você tá um pouco mais introspectivo, você tá um pouquinho cansado, teve que trabalhar muito e o corpo tá um pouquinho fechado. Quais são as expressões que esse teu corpo tá mostrando? Tanto para quem está do teu lado esquerdo, como para quem está do teu lado direito. Tanto para quem está na tua frente, como quem está atrás. Quais são aí os significados que tu está passando para a pessoa que está te observando? Porque a gente está sempre sendo observado, não é mesmo? Então, fazendo esse compilar, essa observação, a gente percebe que essa linguagem corporal é tudo isso. Essa junção dos gestos, né? Essa junção aí desses semblantes que nós demonstramos, essa forma, né, como o corpo está se expressando, está se mostrando. Então, esse conjunto aí, essa interação nossa com o mundo, com as pessoas, nós podemos entender aí como uma linguagem corporal, ok? E aí, olha só o que tem aí sobre essa linguagem corporal. Essa linguagem corporal, ela é uma forma que é o quê? Ela é complexa. Então, ela tem muitas variantes aí de interação interpessoal, ok? Então, ela não é só minha, ela é de mim para outras pessoas, das outras pessoas para mim também, certo? A qual nós temos aí um pouco de consciência. Às vezes, nós temos uma consciência um pouco maior, mas na maioria das vezes nós temos um pouco de consciência, ok? Correndo aí nessa margem aí do nosso controle. Então, às vezes, eu posso parecer um pouco mais séria, um pouco mais fechada, mas no meu dia a dia eu não sou tão séria, tão fechada, né? Eu posso demonstrar assim um pouco tímida, talvez porque eu ainda não tenha aí o domínio da fala, né? Eu não saiba me comunicar muito bem, tenho um certo medo, um certo receio, mas isso não diz que eu sou somente aquilo ali, que somente aquilo ali me define. Ok? Então, a gente tem um pouco ali uma noção, uma consciência do que é essa linguagem corporal no nosso corpo, ok? O que mais, Prof. Iris? Então, nós entendemos aí como linguagem corporal como uma forma de comunicação. Só que essa comunicação, ela não é falada, né? Ela não é falada, ela é demonstrada, ela é muito visual. Então, se eu fechar os olhos, eu não consigo entender essa comunicação corporal. Mas, se eu observar, né, se eu ficar bem atenta a cada traço, a cada movimento, a cada gesto, a cada expressão, eu já consigo fazer uma leitura aí corporal do indivíduo, tá? E ela permite com que a gente se expresse, né, como eu já falei, através de gestos, de emoções, de expressões faciais, de posturas, ok? Maravilha, né? Vocês percebem que as nossas aulas são uma continuidade, né, da aula anterior, ok? O que mais? Essa comunicação, ela é o quê? Ela faz parte de um processo, né? Ela vai acontecendo aos pouquinhos. O meu corpo vai entendendo, a minha mente vai entendendo e vai fazendo a soma, né? Dessas expressões, dessa interação a qual eu faço aí nessa minha sociedade, no local onde eu vivo, no local onde eu interajo, ok? E aí a gente vai fazer o quê? Compartilha mensagens, ideias, sentimentos, algumas emoções, né? A gente fica aqui nessa pegada ali do telefone sem fio, né? Essa comunicação também, ela pode influenciar aí comportamentos, ok? Diversos tipos de comportamentos das pessoas, considerando aí principalmente os valores que cada um carrega, a sua história, a sua cultura. Então, tem expressões aí, tem linguagens aí que são específicas, tá? De um determinado momento, de uma determinada criação, de uma determinada história de vida de cada pessoa. Então, tem alguns traços que eu vou carregando aí, vou somando aí nessas minhas linguagens corporais também, ok? Nessa comunicação corporal, a gente percebe aí que é uma comunicação cinésica, né? Para onde é que vai essa cinesia, né? No campo da comunicação não verbal, como a gente já conversou, ok? E ela centra-se em análise dos gestos, das expressões, das posições, a qual eu expresso para o mundo, certinho? Vai me ajudar aí a dominar as minhas próprias expressões, os meus gestos, né? E eles podem mudar aí de pessoa para pessoa também. Então, perceba aí que há uma variante, uma continuidade aí nesse conjunto, nessa formação aí dessa linguagem corporal, tá? O meio também, ele vai poder influenciar nisso tudo também,
né? Então, às vezes eu estou num local onde eu me sinto muito à vontade, então eu vou me mostrar mais expressiva, mais sorridente, mais falante. Num local onde eu não tenho tanta segurança, talvez eu me sinta um pouco mais retraído, um pouco mais fechado, o corpo um pouco mais arqueado, um pouco mais tenso. Tudo isso são comunicações que o meu corpo está transmitindo para o outro, certo? Beleza, então. O que mais, Prof. Iris? E aí a gente percebe, a gente já entendeu nessa nossa conversa que o nosso corpo, ele fala. Eu não preciso abrir a boca para ele falar, né? Se eu estiver doente, se eu estiver com uma dor de cabeça, alguma coisa, ele vai acabar demonstrando de alguma maneira, né? Então, nós percebemos aí também os nossos instintos, os nossos desejos, os nossos sentimentos, pensamentos, ok? Essa consciência, essa razão, tudo isso está atrelado. Ela é uma comunicação silenciosa. Tá? Então, a linguagem corporal, ela é uma linguagem não verbal, não falada, ok? Que mais, prof? E aí a gente percebe alguns instintos. Eu vou até pedir para o meu diretor me tirar da tela para vocês verem essa tela melhor aqui sobre os instintos. Quando a gente fala que essa linguagem ela é silenciosa, nós podemos ver que há três domínios aí que são inconscientes. E esses domínios, a gente compara aí alguns animais, tá? Nós temos aí alguns instintos e desejos que são centrados aí em especial no abdômen, né? Nós temos a figura de um touro, de um boi, né? Que está muito relacionado. Nós temos também o centro das nossas emoções, tá? Com a figura aí de um leão, né? Está muito voltado, demonstrado aí no nosso tórax. E essa questão do controle do nosso corpo, né, pela mente, né, nós temos a parte do corpo que sobressalta aí a cabeça e nós vemos aí na figura de um gavião. Então, percebe que a gente tem alguns instintos aí, tem alguns domínios aí que são inconscientes, perfeito? Maravilha, então. Continuando, nós temos algumas especificidades. O que eu quero dizer com isso? Tem algumas particularidades, né, com relação a essa linguagem corporal. Quando a gente olha um quadro desse daqui, por exemplo, com diversas expressões, há momentos que eu estou abismado, surpreso, triste, eu estou pasmo, eu estou pensativo, eu estou cansado. Então, há diversos momentos, várias faces que nós criamos ao longo do dia, por exemplo, né? Então, nós podemos ver que são formas sutis, né? Que muitas vezes a gente não percebe, tá? A gente não percebe, mas ela se manifesta. Ela se manifesta, ela se representa para o outro. A gente também pode ver aí também gestos e posturas, né? Elas são mais subjetivas. Às vezes eu posso ter uma postura um pouco mais firme, né? Mas está demonstrando e comunicando algo que às vezes não está relacionado à minha postura firme, mas um outro tipo de sentimento, um outro tipo de linguagem, ok? Ela revela aí também, instintamente, uma atitude mental ou física, certo? Então, a gente já começa a perceber essas especificidades em relação à linguagem corporal. Também, ela é independente da cultura de conhecimento de uma pessoa. Às vezes, eu não tenho conhecimento sobre esses meus movimentos, esses meus gestos, essas expressões que eu estou demonstrando, né? E ela deve ser interpretada como uma totalidade, porque o ser humano, ele não é somente algo X e ponto, né? Nós somos uma totalidade. Então, eu tenho que observar aí os gestos, as expressões, a postura corporal do indivíduo para poder fazer uma leitura correta, certo? Tá, prof, mas qual, então, seria a melhor linguagem corporal que eu devo passar? Né? Como que eu devo me posicionar? Né? Qual o tipo de figura, de pessoa, de característica que eu quero ser, que eu quero passar? Né? Então, qual é essa expressão facial? Quais esses gestos que são mais adequados? Né? O que, que a gente percebe? Que a gente se engana muito. Né? E aí a gente percebe aí que comete alguns erros, né, na interpretação de gestos isolados. Lembra que no quadro anterior a gente falou que o ser humano ele é uma totalidade de gestos, de movimentos, de expressões. Então, quando a gente observa
observa um gesto isolado, a gente corre um risco muito grave de fazer um prejuízo, né? Julgar que determinada pessoa é assim por conta daquele momento. Não é, você tem que observar a totalidade, tá? Por que que é importante a gente fazer isso tudo? É importante, né, a gente fazer essa análise para a gente poder ter, de fato, a noção real, né? Ter essa congruência com relação a esse movimento corporal que foi expresso, certo? O que mais, prof? Sobre as aplicações da linguagem corporal, né? Nós temos aí diversas formas, né? Entre elas, nós temos aí a expressão facial, né? Em especial aí o ponto dos olhos. Então, por exemplo, eu tenho aí o olhar social, que ele é um olhar que acontece abaixo do nível dos olhos, entre os olhos e a boca, tá? Então, assim, a gente tem uma boa representação aqui. Nós temos aí um olhar mais íntimo, que ele percorre aí os olhos, ele passa pelo queixo e se dirige para outras partes do corpo. Então, perceba que tem uma diferença entre esse aqui e esse aqui, tá? Olha o direcionamento dos olhares. E nós temos aí também as olhadas de esguela, né? Que é usada para transmitir um interesse amoroso ou uma hostilidade, né? Então, eu posso ter aí essa questão do interesse amoroso ou uma hostilidade, algo que seja um pouco mais pejorativo. E aí eu tenho que observar com bastante atenção. E tenho também aí esse olhar de negócio, que é dirigido aí entre a testa e os olhos, e não desce para baixo, que é esse olhar aqui, tá? Esse aqui é um olhar mais direcionado, né? Onde eu foco a minha atenção naquilo que eu estou pretendendo, ok? Até aí tudo tranquilo, né? O que mais, prof. Iris? Então, nós chegamos aqui no corpo e a comunicação não verbal na vida diária, né? Quais são esses sentimentos, essas expressões, né? Essas falas que existem aí sendo transmitidas através do meu corpo? Vamos ver. Então, a linguagem corporal, ela possui uma grande importância no nosso cotidiano. Por quê? A gente começa a observar aí os traços da personalidade do indivíduo, né? Se o indivíduo ele tem segurança ao falar, se ele tem confiança, se ele está demonstrando medo, tudo isso é somado e observado, ok? E ela vai influenciar aí diretamente as pessoas que agem ou convivem com você também. Então, a gente consegue perceber essa grande importância aí, né, dessa linguagem corporal no nosso cotidiano, certo? O que mais? Então, nós podemos ver que o corpo ele expressa emoções, sentimentos, atitudes e mensagens, certo? Então, nós temos aqui um demonstrativo aí de tudo que a gente pode estar expressando através do nosso corpo, através dessa linguagem não verbal, certo? O que mais? Uma perguntinha aí para vocês. Você sabe ler o comportamento corporal de uma pessoa? Sim ou não? Você faz um pré-julgamento ou você, na maioria das vezes, você faz o julgamento correto sobre determinada pessoa em determinado momento? Como é que funciona? Então, a gente percebe que essa leitura desse comportamento, ela vem aí trazer uma comunicação, certo? Mas é importante a gente poder corrigir e convergir, né, com as informações que a gente obtém aí, certo? Esse comportamento aí corporal, ele pode muitas vezes demonstrar um determinado desconforto, um determinado desinteresse, pode demonstrar uma insegurança, pode demonstrar uma ansiedade. Pode ser momentâneo, né? Ninguém fica também o tempo todo nessas estações. Mas, prof, o que seria esse desconforto? Então, bora lá. Vou entrar até aqui nesse quadro, vou pedir para o meu diretor me colocar do lado aqui. E aí nós temos aí algumas palavrinhas que são importantes para a gente ressaltar. Então, bora conhecer cada uma delas. Então, nós temos aí o desconforto. O que é esse desconforto, prof? Então, esse desconforto, ele é aí algo que eu não me sinto à vontade, né? Eu fico ali pensando, eu fico tentando manter um contato visual, mas eu não consigo, né? Então, normalmente, o que a gente percebe? Que manter esse contato visual por muito tempo, por mais de 7 a 10 segundos,
é complicado, é difícil, tá? É, olhar fixadamente aí no silêncio, ele é complicado. Então, existe aí um desconforto. Então, você consegue perceber aí essa nuance, tá? O que, que a gente percebe no indivíduo? Que há uma falta de confiança, que dá uma distância aí com relação ao assunto. Ele, a pessoa não queria estar ali, mas está. Então, ela não está à vontade. Então, esse seria aí o desconforto, certo? E aí, esse corpo aí, ele começa a demonstrar aí através dos nossos olhos alguns gestos, né? Alguns movimentos, né? Eu acabei de fazer até um aqui agora, né? E que tipo de movimentos oculares pode ser feito? Esse olhar aí enviesado, né? Um olhar um pouco mais para baixo, um olhar um pouco mais distante, estou além ali daquela comunicação. Então, tudo isso pode ser colocado nesse grupo aí do desconforto, certinho? O que mais, Prof. Iris? Então, nós temos aí também a questão da insegurança, da ansiedade. Está muito comum nos dias de hoje, não é verdade? A gente se sente muitas vezes pressionado, uma carga de trabalho, de estudos, e isso aí vai nos causando muita ansiedade. Então, dentro desse contexto aí, a gente muitas vezes acaba se sentindo um pouco mais inseguro também, certo? Eu vou pedir para o meu diretor me tirar dessa tela, tá? Para a gente poder ver aí o que, que a gente tem aí com relação a esse comportamento aí da insegurança e da ansiedade. Então, o nosso corpo, ele, que ele demonstra, né? Que ele faz aí em relação a esses comportamentos? Normalmente, a pessoa coloca aí as mãos no bolso, começa a coçar aí parte do corpo, começa a limpar a garganta, falar frases um pouco mais complexas, começa a apertar a mão ou afrouxar, fica apertado, fica fraco e fica nesse vai e volta aí de apertos de mão, né? É, começa a roer unhas, começa a falar com a voz mais fraca, um pouco mais instável. Perceba que tudo isso mostra uma certa insegurança, demonstra uma certa ansiedade, ok? Beleza. E aí, gente, a gente começa a ver aí algumas aplicações dessa linguagem para a nossa vida, para essa nossa vida um pouco mais saudável, não é mesmo? Que essa é a nossa proposta. E aí a gente começa a observar aí essa linguagem do corpo, né? É, nós, o nosso corpo, ele diz aí muitas coisas, né? Ele fala muito o tempo todo. Então, nós temos aí um corpo que ele transmite essas informações, tá? Através aí, às vezes eu posso sentir aí algum tipo de doença, então eu posso ser um depositário de saúde ou de uma doença, e aí eu posso estar demonstrando aí um certo desconforto, um mal-estar, né? Ele também pode expressar aí uma força coletiva ou um poder aí individual, tá? Tô me sentindo bem, tô me sentindo forte, tô me sentindo confiante, então tudo isso pode ser expressado aí também. Posso também expressar uma extensão do sucesso e do insucesso também. Nossa, prof, eu consegui realizar aquele exercício. Olha, eu passei no vestibular, que é isso que a gente vai ouvir muito, né, gente? Final do ano chegando aí, o Enem chegando, as avaliações, universidade, é muita coisa para realizar, né? E a gente espera que vocês tenham muito sucesso. Então, você fica ali empolgado, você fica ali animado. Então, isso também pode ser transmitido, né? Essas informações através do teu corpo. Então, é importante, para que esse meu corpo ele tenha esse equilíbrio, é importante que eu conheça ele. Então, eu preciso conhecer, eu preciso reconhecer quais são esses hábitos que estão presentes na minha vida, eu preciso saber observar, eu preciso aprender a ouvir, né? Ouvir os sinais do meu corpo. Né? A gente fica muito tempo aí nesse corre-corre e muitas vezes a gente não ouve, né? Preciso explorar um pouco mais essas minhas expressões, esses meus gestos, né? Uma dica aí para quem gosta ou quem tem curiosidade é fazer, participar de teatro, né? Participar de dança, de coreografia. Isso ajuda muito a aumentar a autoestima, a revelar aí suas habilidades, a demonstrar um pouco mais de expressão corporal se você se sente muito introspectivo, ok? Fica aí uma dica. É preciso também que eu saiba me equilibrar no meu cotidiano, né? É preciso que eu me dedique a momentos de meditação, de calmaria, tá? E,
Claro, né, gente? A gente sempre reforça a questão dos exercícios. A gente sempre reforça aí a questão de exercícios, vem aqui comigo. A gente sempre reforça aí essa questão dos exercícios, porque eles vão ajudar você a se expressar melhor, certo? Uma pessoa que se expressa melhor, ela tem uma facilidade maior até de conseguir o primeiro emprego, o segundo, o terceiro, conseguir uma namorada, conseguir comprar determinado objeto, convencer alguém, né? Então, essa questão da confiança, da expressão, claro que tudo com doses equilibradas, né, gente? Tudo é questão de equilíbrio. Mas vocês viram nesse quadro aqui a importância da gente saber se conhecer, saber os nossos limites, para poder usar isso ao nosso favor, no nosso cotidiano, em sala de aula, no trabalho, onde quer que a gente esteja, em família. Isso tudo vai nos beneficiar quando a gente conhece, a gente tem consciência aí dessas nossas expressões, dessas nossas limitações e do que a gente está comunicando, não é verdade? E aí, para melhorar mais ainda essa nossa conversa, eu vou pedir, né, que você preste bastante atenção nessa nossa externa aí, que vai falar sobre a linguagem corporal no trabalho. Então, fica atento. Vamos lá? Você sabia que o seu corpo fala muito sobre você? Como sentamos, pequenas expressões e até mesmo movimentos podem revelar o que estamos sentindo e pensando naquele momento. A chamada linguagem corporal é muito importante e até decisiva em muitos momentos da nossa vida. E isso não é diferente na hora de uma entrevista de emprego. Com o mercado de trabalho cada vez mais competitivo, pequenos detalhes fazem toda a diferença. E hoje nós vamos aprender tudo sobre linguagem corporal correta que se deve ter durante uma entrevista de emprego. Fiquem ligados na simulação a seguir. Preste muita atenção no nosso candidato. Ele já começou acertando, pois está com cabelos e barba bem aparados e com uma roupa adequada para uma entrevista de emprego. Esse item é super importante, mas será que ele vai acertar nas demais etapas? Perceba que agora, enquanto aguarda, ele está batendo com os pés no chão, olhando constantemente para o relógio e visivelmente ansioso e nervoso. Isso com certeza desconta alguns pontos do nosso candidato. E você, acha que a postura dele está correta para uma entrevista de emprego? Quando finalmente é chamado, ele também fez tudo errado. Repare bem que ele se embaralhou na hora de cumprimentar o futuro chefe e suas expressões faciais demonstravam o seu nervosismo. Durante a entrevista, ele também exagerou nos gestos e entregou a sua insegurança enquanto saía da sala. Depois de todas as falhas, é muito provável que ele não consiga um emprego. Mas como seriam as atitudes corretas que o ajudariam a garantir essa vaga? Vamos conferir agora a forma correta da linguagem corporal para uma entrevista de emprego como essa. A nossa candidata também está com roupas adequadas e agindo de forma muito mais serena. Perceba que ela mexe no celular, folheia uma revista, mas não se comporta como se estivesse ansiosa ou preocupada. Viu? Ela ficou com a vaga que seria do colega e está arrasando na segurança. Logo na entrada, deu um aperto de mão seguro e confiante ao entrevistador e expressou simpatia com um sorriso amigável. Perceba agora a diferença da postura da candidata durante a entrevista. Ela não usa sua bolsa como um escudo de proteção, mas a deixa na cadeira lateral. Ela nunca cruza os braços e, com uma leve inclinação para a frente, demonstra interesse no que está sendo dito. Ela também mantém a sua postura de confiança e suas expressões se mantiveram com simpatia e tranquilidade. Agora que você sabe tudo sobre a linguagem corporal adequada para uma entrevista de emprego, é a sua vez de colocar em prática e conseguir aquela vaga que você procura. Até a próxima! Retornam, vocês viram aí a importância aí dessa nossa externa aí, da linguagem do trabalho? Vocês viram que às vezes o nosso corpo pode comunicar coisas que não é bem isso que a gente queria? Então é importante a gente estar sempre muito atento, estar pesquisando, estar observando, né? Fazendo esse equilíbrio aí das nossas ações, porque tudo isso vai facilitar aí a nossa chegada no mercado de trabalho. Isso é muito importante, a gente ter uma postura da qual a gente possa se orgulhar, da qual a gente possa comunicar as nossas verdades, mas sem agredir, sem afetar, sem expressar sentimentos, emoções, né, exageradas, sejam elas boas ou sejam elas ruins, ok? Então, continuando nessa pegada, dá uma olhada nesse nosso slide aí agora. O que nós temos agora? Sobre essa importância. A gente já conversou um pouco nessa aula, né, anteriormente, sobre essa questão dessa importância.
E a gente vai ver ela um pouquinho mais aí, como aplicar ela no mercado de trabalho. Vamos fomentar aí até com relação à nossa, o nosso vídeo que nós assistimos agora há pouco. Então tá, o que a gente tem que observar? Por exemplo, manter meus braços cruzados aí, ela pode expressar um certo desinteresse. Mostra uma pessoa mais fechada, né? E mostra o desconforto que a gente já conheceu lá atrás, certo? Pessoas, né, que ficam aí, por exemplo, com as pernas uma na frente da outra, podem demonstrar aí uma certa insegurança, uma certa instabilidade. Então é preciso a gente estar sempre observando esses pontos, tá? Lembre-se que a gente tem que analisar nunca de forma isolada, mas assim um contexto, uma totalidade, tá? É uma posição que mostra descontração e faz parecer que você está à vontade. Essa imagem aqui, ó. Então, perceba que a gente tem aí muita coisa a observar quando a gente fala de comunicação não verbal, né? E o que mais, prof? Olha só essa imagem aqui, né? Ela mostra que você ficou muito tempo em pé e se sente desconfortável. Aí agora eu vou entrar aqui com você e a gente vai começar a se observar, tá? Vem aqui comigo, vem aqui comigo. O prof, a prof que tiver aí, pede agora para todo mundo levantar. Bora, gente, levanta, levanta. Todo mundo levantou? Beleza. Como é que tá os teus alunos aí, prof? Tá todo mundo assim, ó? Ah, prof, braço cruzado, a perna cruzada, aqui os braços. O que você observa, prof? Eles estão desconfortáveis, não é mesmo? O que vocês observam, caríssimos alunos? Vocês estão desconfortáveis, vocês não estão à vontade. Vocês não estavam esperando que eu pedisse para que vocês levantassem, não é mesmo? Agora, se eu falasse assim, gente, vamos fazer aqui uma dança, vamos nos divertir e tal, mas a gente já tinha uma história acontecendo antes, é diferente, né? Eu lancei um desafio para vocês, fiquem em pé. Aí começou a ficar aqui um de canto, um já escorou aqui na parede, o outro já cruzou aqui o braço, o outro já baixou os olhos. O que essa professora vai querer? Então, tudo isso mostra desconforto, que é o que a gente acabou de ver aqui nesse quadro, certo? Então, percebam que o nosso corpo, ele comunica. Às vezes, não é aquilo que eu estou querendo comunicar. Então, é bom a gente estar sempre observando essas nuances e lembrar que é uma totalidade, certinho? Continuando, dá uma olhada nesse próximo slide aí. Vou pedir para sair da tela. Obrigada, meu diretor. Então, nós temos aí que essa imagem corporal, ela pode aí nos favorecer no nosso emprego, certo? Então, a gente tem que observar aí qual é a nossa primeira impressão, né? Qual é a primeira impressão que eu passo para o meu futuro chefe, para o meu futuro gestor, o meu futuro patrão, né? Para a empresa onde eu almejo trabalhar, qual é a primeira impressão que eu passo, né? Eu passo aí uma aparência agradável, né? Então, se eu passo isso, as pessoas vão passar a confiar mais em mim, né? Vão gostar de estar perto de mim. Então, tudo isso favorece. O que mais, profires? Vamos lá. E aí a gente começa a perceber, né, que é uma... A gente consegue saber se a pessoa está no eixo do êxito ou no eixo do fracasso, né? Um primeiro momento, aqueles 7 segundos aí que você observa e a pessoa, sem falar, diz mais do que falando, né? Então, a gente tem que observar muito isso também. Essa questão da maquiagem também é um fator muito importante que a gente tem que observar, porque essa maquiagem aí, ela pode... Né, dá uma impressão aí de mais inteligência, de confiança, né? Se eu combinar aí, por exemplo, com óculos, né? No caso aqui a gente está falando de uma maquiagem aqui feminina, mas os rapazes hoje em dia também se maquiam, tiram um pouco do brilho do rosto, né? Dá uma melhorada aí na sobrancelha, não precisa passar batom, mas já dá uma... cabelo bem penteado, um gelzinho, né? A gente já percebe aí um charme, já começa a chamar atenção, já tem uma boa postura, uma boa apresentação. Isso soma, gente. Isso faz a diferença também, tá? Então, o que a gente chama atenção? No caso das meninas aqui, evitar uma maquiagem pesada, né? Opta aí por uma maquiagem mais neutra, né? Uma maquiagem mais natural, onde você se sinta mais à vontade quando você for em busca aí do campo profissional, correto?
Quer mais, Prof. Iris? E aí a gente chega aqui em algumas dicas, né? A gente está a aula toda falando aí sobre dicas, né? Sobre expressões, sobre movimentações. A gente começa a olhar diversas imagens aí, se ver nessas imagens, né? Relembrar algumas imagens. Ah, eu podia ter feito isso, eu podia ter feito aquilo. Ah, eu acho que eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Então, isso é muito importante, certo? Então, nós temos aqui algumas dicas, né? Importante, tá? Que você preste mais atenção nas suas posturas corporais, tá? É importante que você preste atenção também nos teus sentimentos. É importante que você preste atenção nas tuas expressões faciais, né? As microexpressões, sabe? Aquela mexidinha no canto do olho, mordidinha no canto da boca, virada de boca de canto, assim. Essas são as microexpressões. Tá, isso também conta. Observar a questão da tua aparência física, né? Como que você cuida de você, né? Dos seus cabelos, da sua pele, da sua unha, da sua roupa, dos teus acessórios, dos teus sapatos. Como que tu te apresenta? Tudo isso é um somatório também, certo? E aí é importante que a gente tenha uma atenção, né? Ainda mais, e deva evitar aí algumas situações, né? Em especial, falar com gestos demasiados, ser expansivo demais, demonstrar demais, gritar, falar muito alto, né? Bater na mesa, essas coisas todas também a gente tem que ter um controle. Nem todo lugar é conveniente, certo? A questão de dar um aperto de mão por cima da mesa, desviar aí o olhar para o lado, né? Ficar com os braços ou com as pernas cruzadas, demonstrar aí uma pessoa muito fechada, né? Inacessível. A questão da cabeça abaixada, muito inclinada para frente, né? Muito inclinada para o lado. Toda a questão dos extremos, tá, gente? Manter, por exemplo, os objetos nas pernas quando você está sentado, com os braços ocupados, por exemplo, quando está em pé. Então, eu estou mostrando muita inacessibilidade. O que mais, Prof. Iris? O que, que a gente, então, já que eu devo evitar aquilo ali, o que, que eu devo fazer? Né? Eu devo chamar a atenção do meu entrevistado pelo nome. Bom dia, qual o seu nome? Fulano de tal. Oi, fulano, eu sou fulana, sou Iris Lene, gostaria muito de trabalhar aqui com vocês e tal, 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 tal. Né? Ser mais próximo, ser mais aconchegante, né? Mas também não precisa ser meloso não, gente, tá? Demonstrar mais confiança, adotar uma postura corporal mais adequada, utilizar um vocabulário aí um pouco mais culto, mais formal. Ai, prof, mas eu não sei falar muito bem. Mas a pessoa percebe o seu esforço, percebe a sua dedicação, até mesmo no falar, né? Fazer gestos mais discretos com as mãos, né? Portar aí uma pasta ao lado esquerdo do corpo, manter esse contato visual, cuidar da sua aparência física, tá? Cuidar da aparência física é importante, gente. Chegar a um local aí cheirosinho, bem cuidado, isso tudo soma, né? E manter a distância adequada. Afinal, nós estamos falando aqui sobre o ambiente de trabalho, certo? E aí, vem aqui comigo. Vem aqui comigo rapidinho. Maravilha. O que, que é isso, Prof. Iris? Que não tinha na aula passada e tem nessa. Então, vocês viram que deu uma balançadinha aí. É o nosso momento mexa-se. E nesse momento mexa-se, a Prof. Iris traz uma proposta de uma atividade que dá para fazer aí agora, tá? Então, qual é a ideia? Nós falamos aí sobre linguagem corporal, correto? Sim. Olha só a linguagem corporal, prof. O que vocês fazem de leitura? Prof, um pouco mais despojada, um pouco mais solta, né? Será que ela tá tranquila? Será que ela tá querendo passar essa imagem de mais tranquila? Será que a prof é muito fechada? Então, pensando nisso, nessas posturas, no que a gente demonstra para o outro, tem uma proposta de uma atividade. Dá uma olhada nesse slide que eu vou mostrar para você agora. Olha só. O que, que nós temos aqui? Então, você irá aí agora fazer uma dramatização desse seu corpo que fala. E qual é a ideia? Você vai representar expressões faciais, gestos, posturas corporais presentes no teu cotidiano,
Vamos fazer uma dramatização aí agora, tá? 5 minutinhos vocês conseguem, ok? Então, pode ser uma dramatização que acontece em sala, que acontece na roda dos amigos, que acontece em casa, que acontece no lazer, que acontece no trabalho. Você vai escolher aí um deles, ou todos, brincadeira, gente. E aí você vai demonstrar, vai fazer essa dramatização dessas situações aí relacionadas aí à linguagem corporal, certo? Você pode se utilizar de expressões faciais como raiva, descrença, desgosto, felicidade, dúvida, interesse, tédio, acolhedor, satisfação. Você vai, tá, agora demonstrar essas expressões faciais aí, tá? Com gestos, posturas corporais presentes aí no teu cotidiano. E aí vem aqui comigo, vamos lá. Tô lá em casa, sentada lá no meu sofá, tô lá de boa, né? Tô lá assistindo, de repente, meu irmão, minha irmã, pega o controle remoto. Aí eu falei, poxa, fulano, ó, eu já tô fazendo uma demonstração que eu não gostei, que eu estou desconfortável com a situação que aconteceu lá em casa, quando eu estava assistindo a minha TV. Isso pode ser uma situação. Vamos dizer que você tá indo em busca de um primeiro emprego, certo? E aí você chegou lá na sala, no escritório lá do teu futuro chefe, e aí você chegou um pouco meio desconcertado, meio preocupado, será que eu devia ter vindo? Será que essa roupa tá legal? E aí eu tô me sentindo um pouco fechado, cabisbaixo. Qual a leitura que o meu futuro chefe ou chefa vai fazer de mim, né? Então é isso que eu tô querendo que vocês façam, tá? Esse demonstrativo, essa dramatização. Pode ter fala, prof? Pode ter fala, tá? Não precisa ser só o gestual, não. É o gestual com essa somatória, com essa totalidade, ok? E aí, gente, fica esses 5 minutinhos, né? Vai lá, bebe uma água, corre, faz essa atividade, observa como teu corpo tá comunicando e a gente já volta para fazer aí a nossa revisão, ok? Tchau, gente!